Fala nação rubro-negra, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vamos a mais notícias do Flamengo, mas antes se inscreva e deixa seu like e compartilhe o vídeo. O Flamengo segue se movimentando no mercado para reforçar o plantel para o restante da temporada. Após o acerto com Everton Cebolinha, o rubro-negro agora acelera as conversas para ter o chileno Arturo Vidal, que pertence à Inter de Milão. A transferência, no entanto, depende do pagamento de 22 milhões de reais para o clube italiano. Vidal e Flamengo seguem negociação, e o staff do chileno chegou a encaminhar uma primeira oferta ao clube. O rubro-negro, por sua vez, ficou de se posicionar para saber se de fato irá fazer uma proposta oficial pelo volante. De acordo com os representantes do jogador, o desfecho está nas mãos do Flamengo. Apesar da negociação entre as partes estar próxima de ser concluída, o chileno ainda tem contrato com a Inter de Milão. Por conta disso, o clube italiano espera receber o valor previsto em uma cláusula que permite a liberação de Vidal um ano antes do fim do vínculo, mediante pagamento de 4 milhões de euros, 22 milhões de reais. Entretanto, o clube italiano estaria disposto a diminuir o valor pedido para liberar o chileno. A saída de Vidal livraria a Inter de Milão dos compromissos salariais que tem com o jogador. As partes, inclusive, têm interesse mútuo no rompimento do contrato. Outro interessado em Vidal é o Boca Juniors. Ídolo e atual dirigente do clube argentino, Riquelme aprova a contratação do chileno, apesar da cota limitada de estrangeiros para a equipe de Buenos Aires. O empecilho fica por conta dos valores, já que o time não tem condições de oferecer uma proposta milionária, como o Flamengo. Então, nação, esse foi mais um vídeo do canal. Deixe sua opinião nos comentários, amasse o like e se inscreva no canal, para mais notícias do nosso Mengão.